O ex-ministro da Educação, Milton Ribeiro, deixou ontem a sede da Polícia Federal em São Paulo. Ele foi solto por decisão do desembargador Neibelo, do Tribunal Regional Federal da Primeira Região em Brasília. Na decisão, o desembargador diz que Milton Ribeiro não pertence mais aos quadros da administração pública e que os fatos investigados teriam sido cometidos no começo deste ano, razão pela qual a prisão cautelar é desnecessária. Milton Ribeiro foi preso na quarta-feira por suspeita de tráfico de influência e corrupção. Na liberação de verbas da educação. Os supostos desvios teriam sido praticados quando Milton Ribeiro esteve à frente do MEC, o que ele nega.